vou confirmar que é seu número. Tá bom, pode falar. 981, 350... Não, esse aí não é meu número, não. Oxe, mas tá sua foto aqui. Sério? Seríssimo. Pois fala aí só mais uma vez, eu acho que eu não escutei direito. 981, 352... Não, meu número não é assim. Ó, meu número ele é 98135 2... Então, moço, 981, 352... Não, esse não é meu número, não. Meu número é 98135... Mas é a mesma coisa, 981, 352... Não, esse não é meu número. Tô lhe falando que meu número é 98135 2...